Galerinha, boa tarde. Boa tarde. Olha o que Leão se foi comer, galerinha. Aquele couro se fuja, olha o que ele fez. Pintou todo de tinta. Mas tu vai ver, Leão. Tu vai ver, fela da puta. Vixe, eu rapei tua cabeça. Eu vou enterrar tu vivo, caco da mulher. Vixe, vai ver. Me paga, filho de rapariga. Leão, acho que já se viu, Leão. É que já tomou, rapaz. Por que, rapaz? Tu vai tomar na puta que pariu, filho de rapariga. Bora, gatinho de bota. Um bocado de coisa. Bora, foda. Se foda. Bora, gato de bota. É, olha aqui, filho da puta. Se foda. Ô, gatinho de bota. Ei, não, faça não, faça não. Calma. Ó, porra aqui, ó, o pombo. Vai pegando o pombo. Ah, é. E é o girimu, hein? Mandou um beijo pra tu, menino. E é o girimu, hein? Calma! Bora, girimu! Tchau, tchau! É o teu filho! É o teu filho! O que aconteceu com você, rapaz? O que aconteceu com você, meu menino? Paga. Eu! Daqui pra morrer! Tu vai me pagar caro! O que aconteceu com você, meu amigo? Tu vai me pagar caro! O que aconteceu com você, Laranjinha? Seu cunho! Ô, Laranjinha! Tu merece levar uma cagaia daquela que dói no crime! Eu mereço o quê, homem? Ei, não! Calma! Ei, rapaz! Tá pra sair um filme novo aí do Quarteto Fantástico! Você achou coisa? Tu vai ser o coisa? Quer passar aí? Sabe o que é, seu corno? Bora, coisa! Ei, vai, faz isso não! Faz isso não, coisa! Se dá daqui! Dana! Faz isso não, coisa feia! Ei, Laranjinha! Ô, Laranjinha! Laranjinha! Chupa aqui, Laranjinha! É o quê, rapaz? Chupa! Ei, rapaz! Ei, coisa feia, rapaz! Não, como é que Laranjinha? Tu não tem que Laranjinha? Coisa feia! Chupa, filho de rapariga aqui, ué! Coisa... Toma! Bora, Garfield! Ei, vai, Garfield! Vai, vai, Garfield! Ei, rapaz! O que aconteceu com você, vai rapaz? Não vai minha cara, não! O que aconteceu com... Não vai minha cara, não! O que aconteceu com você, rapaz? Vai pra roupa! O que aconteceu com você, rapaz? Tá, canagem! E é o Pokémon, é? Que Pokémon é esse? Já falei, Léo. Já falei, Léo. Vai -se embora! Some da minha vida! Que Pokémon é esse, hein? Some! Qual é esse Pokémon? Ei! Olha! Ei! Faço não! Na moto não! Eu tô morrendo! Faço não, Pokémon! Faço não, Pokémon! Leão! Faz que eu Pokémon, Leão! Ô, Pokémon! Ei! Leva da puta! Foi o que, rapaz? Foi o que? Tu pergunta aí o que era. Foi o que, rapaz? O que é? Tu pergunta ainda. O que aconteceu? Tu tem vergonha, ué. Não regula tua cama, tu vem perguntar aí o que é, Chega aí, cara, vou pôr a minha mãe por causa de tu. Tá, mas a tua mãe? Se sujou todo em por quê, hein? Olha, porra. Que de rapariga. Rapaz, pode desgraçar comigo, não, né? Leão. Leão! Calma, rapaz! Tá indo pra onde, hein, Bacuri? Ei, Bacuri! Tá indo pra onde, hein, Bacuri? Bacuri é a puta que pariu, seu puto! Ei, não! Não! Calma, rapaz! Calma, rapaz! Pirilio! Oi! Você prefere milionária e feia ou dura e linda? Dura e linda! Prefere o quê? Dura e... Vai tomar no rabo! Prefere o quê? Prefere dura e linda? Rapaz! Pirilio, presta atenção. Um amigo meu. É sério, rapaz. Sério. Olha, se você perguntar merda, já tá tudo que pariu. É sério, rapaz. Presta atenção. Fala. Um amigo meu, ele tem 4 cachorros. Olha pra que o mestre cara tem 4 cachorros, né, bicho? Tem 4 cachorros. Aí botou o nome de um. Tô de um.
Tô de um. Aí botou o nome do outro, tô de dois. Tô de dois. Botou o nome do outro, tô de três. Qual é o nome do quarto? Tô de quatro. Eu como. Bota uma de quatro. Calma. Ah, puta que pariu, seu corno. Calma, rapaz. Você tá assim? Leandro, eu tô aqui revoltado. Por que, homem? Comprei uma caixa Rabiele. Comprasse o que, homem? Uma caixa Rabiele. Foi botar pra tocar. Tocou não? Mas... Só tocou um pouquinho de nada. Um pinguinho. E descarregou? Aí descarregou. Mas que caixa, homem? Que caixa Rabiele. É essa? Caixa é essa? Rabiele. Que mais é Rabiele? Rabiele. É o quê? JBL, é rapaz. JBL. Sim, aí eu comprei, carregou. Ai, toma, não. Aí. Eu vou lá, vou deixar... Coisa. Eita, agora rasguei a caixa. Vou entregar com... Clássico. Puta que pariu. Bate na pessoa! Meu parizinho Amadeu, bate no robô. Eu vinha na BR. Bate na pessoa! Meu parizinho Amadeu, bate no robô. Eu vou colocar farinha dentro desse outro aqui. Esse aparelho é o seguinte: se você tiver potente, tiver arrochado, se você assoprar ele, vai apitar. Agora, se o negócio tiver fraco, não apita não. Aí se tiver bom, o negócio apita. Se tiver fraco, vai apitar nada. Não, tá apitando não. Tem que apitar. Não, você tá gritando. Não é assim, não. Vai pra puta que pariu, vai pra cu. Olha aqui direitinho como é que é, olha. Presta atenção. O bicho, olha pra cá, direitinho. Se fude, filha da puta! Vai pra gente com teu pai!